O sol poente de Faro tingia o céu de laranja flamejante, como se o próprio Algarve conspirasse para iluminar o segredo que nascia ali, na praia deserta de Praia de Faro. Mariana sentiu o coração disparar quando Sofia tropeçou na areia fofa, caindo de joelhos ao seu lado, rindo alto, mas com os olhos úmidos de lágrimas não ditas. Eu não aguento mais fingir, Mari, sussurrou Sofia, a voz rouca como o vento que chicoteava as dunas. Se o mundo nos odeia por isso, que odeie. Mas eu te amo. As palavras pairaram no ar salgado, um vendaval que derrubou as muralhas que Mariana erguera ao redor de sua alma católica, criada nas ruas estreitas de Faro, onde as tradições pesavam como as redes de pesca envelhecidas. Naquele instante, o mar rugiu em aprovação e Mariana, tremendo, estendeu a mão, tocando pela primeira vez os lábios de Sofia com os seus, um beijo que selava não só um amor, mas uma rebelião contra o peso invisível da sociedade portuguesa, onde o fado da repressão ecoava mais alto que as guitarras das festas de verão. Mariana acordou sobressaltada naquela manhã de verão, o eco do sonho ainda pulsando em suas veias. Era o terceiro dia consecutivo que sonhava com aquilo, a praia, o beijo, a confissão de Sofia. Aos 17 anos, ela mal compreendia o que aquilo significava, mas o peito apertava como se o ar de Faro, carregado de jasmim e mar, conspirasse para revelar segredos que deviam permanecer enterrados nas dunas. Sua casa, uma modesta moradia de azulejos azuis no bairro antigo da cidade, cheirava a pão fresco e café forte, o ritual matinal de sua mãe, Dona Isabel, viúva devota que via na filha o reflexo de uma linhagem de pescadores e donas de casa fiéis à igreja. Levanta-te, filha, que o Senhor não perdoa a preguiça, resmungava Isabel toda manhã, cruzando-se antes de acender o fogão. Mariana obedecia, vestindo o uniforme simples do Liceu de Faro, saia plissada azul marinho e blusa branca, o cabelo castanho preso em um coque apertado, como se quisesse conter não só as mechas rebeldes, mas também os pensamentos que a atormentavam. O Liceu era um oásis de juventude em meio à calmaria provinciana de Faro, com seus pátios sombreados por laranjeiras e paredes, e quando risadas misturadas ao burburinho do dialeto alentejano que se infiltrava nas conversas. Foi ali, no segundo ano, que Mariana conhecera Sofia. A nova aluna chegara de Lisboa no início do ano letivo, com o ar cosmopolita de quem crescera entre o Tejo e as luzes da capital, cabelos cacheados ruivos que dançavam ao vento, sardas salpicando nariz arrebitado e um sorriso que iluminava mais que o sol algarvio. Oi, sou Sofia. E tu, pareces saída de um postal antigo de Faro, dissera ela no primeiro recreio, estendendo a mão com um gesto confiante que fez Mariana corar. Desde então, inseparáveis, partilhavam almoços de atum com pão de milho no pátio, confidenciavam medos sobre exames e futuros incertos e passeavam à tarde pelas ruas empedradas do centro histórico, onde o cheiro de pastéis de nata se misturava ao sal do Ria Formosa. Mas o que começara como amizade inocente, trocar segredos sobre o primeiro beijo fracassado ou rir das lições chatas de história portuguesa, fora evoluindo para algo mais profundo, mais perigoso. Mariana notava agora os detalhes que antes ignorava, o jeito como Sofia inclinava a cabeça ao rir, revelando o pescoço pálido salpicado de pintas como estrelas, o calor da mão dela ao roçarem acidentalmente nos corredores lotados, o perfume leve de lavanda que pairava quando se sentavam juntas na biblioteca, folheando livros de poetas como Sofia de Mel Brainer, cujas palavras sobre o mar ecoavam um tumulto no peito de Mariana. Sabes, Mari, Faro tem uma magia quieta. Como se as dunas guardassem histórias de amores proibidos, comentara Sofia uma vez, os olhos fixos no horizonte além da janela da sala de aula. Mariana engolira em seco, fingindo interesse no quadro negro, mas o coração trairá-a com um salto violento. Naquele dia, após a aula de literatura, elas se encontraram no Café Brasileira, um cantinho escondido na rua de Santo António, onde o aroma de bicas e bolos de amêndoa preenchia o ar. Faro, com sua herança moura nas arcadas brancas e o bulício dos mercados de peixe, parecia conspirar para isolar aquele momento.
Sofia pedira 2 chás de limão gelado, para refrescar a alma, como diria minha avó lisboeta, e elas se sentaram à mesa de ferro forjado, sob o toldo listrado que filtrava o sol em padrões dançantes. Conta-me mais sobre a tua família, Mari. A minha é um caos, pai pintor, mãe bailarina, sempre em festas com fado e vinho do Porto. E a tua? Sofia inclinou-se para frente, os olhos verdes curiosos como o mar em dia de calmaria. Mariana hesitou, mexendo o chá com a colher. Somos simples. Pai pescador, morreu no mar quando eu tinha 10 anos. Mãe cuida da casa e da igreja. Domingo é missa na Sé, depois sardinha assada no quintal. Nada de glamour. Mas ao falar, sentiu uma pontada de inveja pela liberdade de Sofia, cuja família, transplantada para Faro por um capricho artístico do pai, parecia desafiar as normas com a mesma facilidade com que dançavam o tango nas noites de verão. A conversa fluiu como o rio Gilão que cortava a cidade, tocando em sonhos. Sofia queria estudar artes em Lisboa, pintar as luzes do Algarve em telas que capturassem a efemeridade das ondas. Mariana, mais ancorada, sonhava com medicina na Universidade do Algarve, curar as feridas invisíveis das gentes de Faro, como as que carregava no peito desde a morte do pai. Tu vais ser uma grande doutora, Mari. Curar corações partidos, brincar a Sofia, tocando levemente o braço dela. O gesto foi inocente, mas o ar entre elas crepitou como fogos de artifício na festa da cidade. Mariana retirou o braço devagar, o rosto queimando. Corações partidos. Quem dera eu soubesse curar o meu. As palavras escaparam sem querer e Sofia pescou, surpresa, antes de rir baixinho. Então deixa que eu te ensino. Amigos para sempre, não é? Mariana assentiu, mas no fundo, uma voz sussurrava, e se for mais que isso? Os dias se sucediam em um ritmo preguiçoso, típico do sul de Portugal, onde o tempo se esticava como queijo de serpa ao sol. Elas frequentavam as aulas juntas, trocando bilhetes escondidos durante as monotonia das equações de matemática, desenhos bobos de conchas e corações estilizados que faziam Mariana rir em silêncio. Nos fins de semana, escapavam para a Ria Formosa, remando em um barquinho alugado, o céu vasto acima delas salpicado de garças brancas. Olha, Mari, aquilo parece um quadro de Turner, apontava Sofia, os remos cortando a água espelhada. Mariana, que mal nadava, agarrava-se à borda, mas os olhos devoravam o perfil de Sofia, iluminado pela luz dançante da lagoa. Era ali, na solidão da natureza algarvia, que os silêncios se tornavam confessionários. Uma tarde, enquanto observavam o pôr do sol tingir a ria de púrpura, Sofia confessou: às vezes sinto que não pertenço aqui. Em Lisboa, era tudo movimento, mas Faro. É como se o mar me chamasse para longe. Mariana sentiu um aperto no peito. Fica, Sophie. Faro precisa de ti. Eu preciso. As palavras saíram roucas e Sofia virou-se, os olhos encontrando os dela com uma intensidade que fez o mundo parar. Por um segundo, o ar entre elas vibrou, carregado de possibilidade, mas um bando de flamingos rasgou o céu, quebrando o encanto. Elas riram, nervosas, e remaram de volta em silêncio, o coração de Mariana martelando como o sino da céu a entardecer. A amizade florescia, entrelaçada com as tradições de Faro. Participavam da Feira da Alas, provando figos secos e mel de rosmaninho, dançando ao som de concertinas em rodas improvisadas nas praças. Dona Isabel aprovava Sofia, uma rapariga educada, de boa família, sem suspeitar que as visitas à casa de Mariana, com chá e conversas sussurradas no quarto, teciam uma teia de sentimentos proibidos. Numa noite de agosto, durante a noite da lusofonia, as ruas explodiam em luzes e música. Elas se perderam na multidão da praça de Dom Francisco Gomes, o ar perfumado de churrasco de porco preto e vinho de lagoa. Sofia puxou Mariana para dançar uma valsa improvisada ao som de uma banda local, os corpos roçando levemente no ritmo.
Sentes isso? É como se Faro nos abraçasse, murmurou Sofia no ouvido dela, o hálito quente enviando arrepios pela espinha de Mariana. Ela assentiu, os olhos fechados, deixando-se levar. Naquele momento, o mundo se resumia àquilo: o calor da pele de Sofia, o pulsar da cidade, o segredo que crescia como uma oliveira antiga, raízes profundas e frutos ainda verdes. Mas no fundo da alma, Mariana sabia: o amor, como o mar de Faro, era belo, mas traiçoeiro. O outono chegou a Faro com uma brisa suave do Atlântico, carregando folhas douradas das laranjeiras e um sussurro de mudança no ar. As aulas recomeçaram com o peso das expectativas. Provas nacionais pairavam como nuvens sobre o liceu e Mariana mergulhava nos livros com fervor, como se o estudo pudesse afogar os sentimentos que borbulhavam dentro dela. Sofia, sempre mais leve, trazia alívio com suas anotações coloridas e piadas sobre professores rabugentos. Olha esta, Mari, o Sr. Oliveira acha que Camões era algarvio. Se fosse, teríamos os Lusíadas cheios de sardinhas. Elas riam nos intervalos, mas Mariana percebia as pausas, olhares demorados, toques acidentais que duravam um segundo ou mais. Uma tarde chuvosa, abrigadas na biblioteca do liceu, um refúgio de estantes empoeiradas e cheiro de papel velho, Sofia encontrou um livro de poemas de Florbela Espanca. Lê isto, disse, empurrando o volume para Mariana. É sobre uma mulher que ama sem medo. A voz de Sofia tremia ligeiramente e Mariana leu em voz baixa: Eu sou a que veio do nada e para o nada vai. Ao erguer os olhos, encontrou Sofia a centímetros de distância, o rosto sério, vulnerável. O silêncio se estendeu, elétrico, até que os sinos da torre da escola soaram, rompendo o feitiço. Mas o feitiço persistia. Nos passeios pela marina de Faro, onde iates balançavam preguiçosamente e o cheiro de redes secando se misturava ao dos gelados de figo, as conversas viravam confissões. Sofia falava de sua mãe, que abandonara a família por um amante em Espanha, deixando cicatrizes que ela disfarçava com arte. Pinto para esquecer, Mari. Cada pincelada é um pedaço de dor que solto. Mariana, por sua vez, abria-se sobre o pai. Ele me ensinou a ler as estrelas no céu de verão, dizendo que o mar era um amante ciumento. Morreu numa tempestade e desde então mãe vive para a igreja. Diz que o amor verdadeiro é só com Deus. Sofia tocou sua mão então, um gesto deliberado. E se o amor for com quem nos faz sentir vivos? Como tu fazes comigo. O coração de Mariana parou. Ela retirou a mão, murmurando desculpas, mas naquela noite, sozinha em seu quarto de paredes caiadas, chorou pela primeira vez pelo que não ousava nomear. O crush, esse monstro doce e escondido, crescia nas sombras. Em segredo, Mariana observava Sofia nas aulas de educação física, admirando a graça com que corria pela pista, o suor brilhando na clavícula como orvalho. Escrevia cartas que nunca enviava, escondidas debaixo do colchão. Sophie, teu riso é o sol que aquece Faro nos dias de inverno. Como posso te amar sem queimar? Sofia, por sua vez, deixava pistas sutis. Um desenho de duas figuras de mãos dadas na margem de um caderno emprestado, uma flor de buganvília colhida na ria e pressionada entre as páginas de um livro compartilhado. A tensão culminou numa excursão escolar à ilha deserta, um paraíso de areias brancas e águas turquesas onde o mundo parecia distante. Enquanto o grupo mergulhava e jogava vôlei, elas se afastaram para uma trilha sombreada por pinheiros. Aqui ninguém nos vê, disse Sofia, sentando-se numa rocha e puxando Mariana ao seu lado. O vento salgado bagunçava seus cabelos e Sofia, impulsiva, inclinou-se, roçando os lábios na bochecha de Mariana. É isto que sinto, Mari. Não é amizade. É mais... Mariana congelou o corpo em chamas, mas em vez de recuar, virou o rosto e seus lábios se encontraram num beijo tímido, salgado de lágrimas e mar.
Dura apenas segundos, mas mudou tudo. Elas se separaram ofegantes, rindo nervosas. É nosso segredo, sussurrou Mariana, e Sofia assentiu, selando o pacto com um abraço que cheirava a protetor solar e promessa. De volta a Faro, o romance floresceu em sussurros e toques roubados. Encontravam-se no Jardim Manuel Bivar ao entardecer, sentadas num banco de ferro sob as palmeiras, partilhando sonhos sussurrados enquanto o sol se punha atrás da catedral. Imaginemos uma vida juntas, Sophie. Uma casa pequena perto da praia, com jardim de ervas e livros por todo lado. Sofia sorria, traçando círculos invisíveis na palma da mão de Mariana. E viagens, Lisboa para Fado, Porto para Vinho, mas sempre voltando a Faro, nosso lar. Esses momentos eram bálsamo para as almas, mas o mundo lá fora espreitava. A família de Sofia, liberal como era, notara a ausência dela nas noites de ensaio de dança, mas atribuía a amizade intensa. Já Dona Isabel, com seu rosário diário, começava a franzir o sobrolho. Essa Sofia é boa influência, mas não te distrai dos estudos, hein? Lembra-te, rapariga, o teu futuro é casar bem, ter filhos, honrar a família. Mariana assentia, mas o estômago revirava. A sociedade de Faro, com suas festas de verão onde casais heterossexuais dançavam corras e ranchos folclóricos, tolerava pouco diferente. Rumores corriam como vento pelas tabernas, aquela família de Lisboa traz ideias modernas demais. O primeiro sinal de perigo veio numa tarde de novembro, durante a romaria da Mãe Soberana em Loulé, a cidade vizinha. Elas haviam escapado para a procissão, misturadas à multidão devota com velas e hinos. O ar cheirava a incenso e castanhas assadas, e por um momento seguraram mãos disfarçadamente sob as mantilhas. Mas uma prima distante de Mariana, Ana, avistou-as do outro lado da rua. Mariana. Com a Sofia de novo? Vocês são como irmãs siamesas. A brincadeira ecoou, mas os olhos de Ana se estreitaram ao notar o rubor nas faces delas. Naquela noite, Ana sussurrou para uma tia comum: há algo estranho ali. Elas se olham como namorados. O veneno se espalhou devagar, como névoa da ria, mas Mariana sentiu o frio no ar. Temos de ser mais cuidadosas, disse a Sofia no dia seguinte, no café escondido. Sofia concordou, mas seus olhos brilhavam de desafio. O amor não se esconde para sempre, Mari. Um dia mostraremos ao mundo. Mariana queria acreditar, mas o peso das tradições, a missa dominical, as orações pela alma do pai, o sonho de uma vida normal, a ancorava como âncora no fundo do mar. Ainda assim, o romance se aprofundava. Numa noite de dezembro, com Faro enfeitada de luzes natalícias e o cheiro de rabanadas pairando nas ruas, elas se encontraram no Boneca Bar, um lounge discreto com vista para o Porto. Pediram poncha quente, rum, mel e limão, a bebida que aquecia as noites frias do sul, e dançaram baixinho uma morna cabo-verdiana que tocava no fundo. Tu és minha música, Sophie, murmurou Mariana, a cabeça no ombro dela. Sofia beijou sua testa. E tu, minha casa. Era puro, casto, um amor tecido de olhares e promessas, sem pressa para o corpo, mas profundo na alma. Contudo, o idílio rachava. Ana, invejosa da proximidade delas, ela própria paquerando um rapaz do liceu sem sucesso, começou a espalhar insinuações na roda de amigas, a Mariana e a Sofia. Acham que ninguém nota como se tocam? As palavras chegaram aos ouvidos de um professor conservador que chamou Mariana para uma conversa paternal. Cuidado com influências externas, menina. Faro é terra de família, não de experimentos. Mariana saiu dali tremendo, correndo para os braços de Sofia na praia ao anoitecer. Eles sabem, Sophie. Ou vão saber. Sofia abraçou forte.
Então lutamos juntas. Mas no coração de Mariana, o medo crescia como era nas paredes antigas. O inverno em Faro era manso, mas o frio que se instalava no peito de Mariana era cortante como o vento de levante. As festas de Natal passaram em um borrão de família reunida, a mesa posta com bacalhau à brás, as canções de janeiras entoadas pela vizinhança, o presépio na sé iluminado por velas tremulosentes. Dona Isabel, radiante em seu vestido de veludo preto, observava a filha com olhos atentos. Casarás bem, Mari? O filho do Sr. Mendes, o farmacêutico, perguntou por ti. Mariana sorria forçado, o estômago em nós, enquanto Sofia, do outro lado da cidade, pintava sozinha em seu ateliê improvisado traços furiosos de dunas e mares que escondiam rostos entrelaçados. Elas se comunicavam agora por mensagens codificadas no celular, corações escondidos em emojis de conchas, saudades do mar significando saudades de ti, mas os encontros rareavam, limitados a olhares furtivos no liceu. O conflito interno de Mariana fervia. Numa missa de Ano Novo, ajoelhada no banco de madeira polida da sé de Faro, com o cheiro de cera e incenso envolvendo-a, ela rezou fervorosamente: Senhor, perdoa-me esta fraqueza. É pecado, eu sei, mas como posso parar de amá-la? O padre, em seu sermão sobre a família tradicional, ecoava as dúvidas dela. O amor verdadeiro é ordenado por Deus, entre homem e mulher, para frutificar a terra. Lágrimas escorreram pelo rosto de Mariana, misturando-se ao suor frio. Sofia, agnóstica convicta, ria dessas angústias quando se viam às escondidas. Deus, se existe, fez o amor para ser livre, Mari. Como as gaivotas sobre a ria. Mas as palavras de Sofia, por mais reconfortantes, não aplacavam o tormento. Mariana sonhava com fogo do inferno lambendo suas peles unidas, acordando em pânico, o rosário apertado nas mãos. A pressão social apertava como um laço. Ana, agora aliada a um grupo de rapazes conservadores do liceu, herdeiros de famílias de armadores que viam na moral lisboeta uma ameaça, intensificava os rumores. Elas são mais que amigas. Vias-se beijando na ilha. A mentira, tecida de inveja e malícia, espalhou-se como pólvora nas redes sociais do grupo escolar, anônima mas venenosa. Sofia, ao ler as postagens no Instagram, corações partidos em emojis e comentários como que vergonha para Faro, sentiu a raiva subir. Confrontou Ana no pátio. Porquê, Ana? Inveja porque não tens ninguém? Ana sorriu falsamente. Só protejo a reputação da Mariana. Ela merece melhor que... Sofia saiu dali com os punhos cerrados, mas o dano estava feito. Dona Isabel recebeu um telefonema anónimo na véspera de Reis, sua filha anda com más companhias. Veja as fotos. Horrorizada, confrontou Mariana naquela noite, o rosto pálido como lua cheia sobre o Guadiana. É verdade, filha? Tu e essa Sofia. Sois pecadoras? Mariana negou, chorando, mas o olhar da mãe, uma mistura de dor e decepção, cortou mais fundo que qualquer faca. Vai à confissão amanhã. E afasta-te dela. Pelo teu bem e pela alma do teu pai. O segredo rachava, e com ele, o amor. Elas se encontraram uma última vez antes da ruptura, num recanto escondido do Jardim da Paz, onde oliveiras centenárias sussurravam segredos ao vento. Faro, adormecida sob um manto de estrelas, parecia indiferente. Minha mãe sabe, Sophie. Diz que é do diabo. Sofia puxou-a para um abraço feroz. Não é, Mari. É o mais puro que há. Lembra-te das nossas promessas na praia. Elas se beijaram então, um beijo desesperado, cheio de lágrimas e adeus não ditos, os lábios tremendo como folhas ao outono.
Eu te protejo, custe o que custar, jurou Sofia, mas Mariana se afastou, o coração em pedaços. Não podes. Eles vão te destruir também. Dias se passaram em silêncio radioativo. No liceu, evitavam-se, os olhares cruzados como flechas envenenadas. Sofia pintava furiosamente telas rasgadas de vermelho e azul, representando dunas em chamas. Mariana enterrava-se em estudos, o rosário virando âncora e prisão. O clímax irrompeu numa tarde de fevereiro, durante o Carnaval de Faro, uma explosão de cores e sátira nas ruas, com desfiles de foliões mascarados e o ar cheio de confete e risos. Apesar da proibição materna, Mariana escapuliu, atraída pelo caos como mariposa à luz. Encontrou Sofia na Praça Ferreira Drummond, fantasiada de arlequim, o rosto pintado de losangos multicoloridos escondendo a dor. Vem dançar, Mari. Pelo menos hoje sejamos livres. Elas se juntaram à multidão, mãos unidas sob as máscaras, girando ao som de marchinhas e bombos. Por um momento, o mundo desapareceu. Só existia o ritmo, o calor dos corpos, o amor que pulsava como o coração da cidade. Mas Ana estava lá, com seu grupo, a máscara de Pierrot não ocultando veneno nos olhos. Olhem só, as amantes de Faro, gritou ela, alto o suficiente para virar cabeças. Risos ecoaram, alguns zombeteiros, outros curiosos. Saiam da cidade, degeneradas. Um rapaz jogou confete misturado com cuspe e a multidão, embriagada pelo vinho e pela tradição, murmurou em aprovação. Sofia enfrentou-os, o queixo erguido. O amor não é carnaval, para ser mascarado. É real como esta terra. Mas Mariana, o pânico subindo como baile, puxou-a para longe, correndo pelas ruelas labirínticas até o cais do rio. Lá, ofegantes, ela explodiu, vês? É isso que nos espera. Minha mãe já me trancou em casa. Acabou, Sophie. Sofia chorou então, pela primeira vez, as lágrimas borrando a maquiagem. Não me abandones, Mari. Somos mais fortes juntas. Mas Mariana, dilacerada entre o amor e o medo, virou as costas e fugiu para a noite, deixando Sofia sozinha com o eco das ondas. A ruptura foi um abismo. Semanas se arrastaram em agonia silenciosa. Dona Isabel, convencida pelo padre de que era uma fase influenciada pela forasteira, inscreveu Mariana em retiros religiosos em Tavira, onde freiras ensinavam submissão e pureza. Deus testa os fiéis, filha. Supera isto. Mariana obedecia, mas à noite sonhava com Sofia, acordando com o peito vazio como as praias em maré baixa. Sofia, por sua vez, afundava-se na arte, exposições improvisadas no ateliê do pai, onde pintava retratos de Mariana como uma santa algarvia, olhos tristes fixos no horizonte. A família dela, ao saber, reagiu com abraços e vinho. Amor é amor, filha. Luta por ele. Mas o isolamento de Faro pesava, amigos comuns escolhiam lados, Ana reinava como rainha da fofoca e o liceu virava campo minado de olhares acusadores. Uma carta chegou a Mariana, escondida num livro de poesia na biblioteca. Eu te espero, como as dunas esperam o mar. Com amor eterno, essa ela queimou, mas as cinzas se grudaram à alma. O ápice da dor veio na Páscoa, com Faro em procissão pelas ruas floridas de alfazema e rosas. Mariana marchava atrás da imagem de Cristo, o capuz negro ocultando as lágrimas, quando avistou Sofia à distância, com um cartaz discreto na mão: Amor liberta. Era parte de uma pequena manifestação organizada por um grupo de jovens ativistas de Lisboa, transplantados para o Sul em solidariedade. A polícia dispersou o grupo com avisos brandos. Portugal avançava, afinal, desde a legalização do casamento gay em 2010, mas um confronto surgiu quando Ana e seus aliados gritaram insultos. Volta para Lisboa, aberração.
Sofia, empurrada, caiu, o joelho sangrando na calçada. Mariana, vendo de longe, sentiu o mundo ruir. Sem pensar, largou a procissão e correu, ajoelhando-se ao lado dela. Sophie. Meu Deus! As mãos tremiam ao estanqueio o sangue com o lenço. A multidão parou, sussurros se elevando como fumaça. Dona Isabel, avistando a cena, aproximou-se pálida. Mariana. O que fazes? Mas ao ver o olhar de desespero nas duas, algo se quebrou nela. Levanta-te, filha. E tu, rapariga. Cuida dela. Era o primeiro vislumbre de compaixão, nascido da dor comum de mãe que ama. A traição de Ana culminou naquela cena pascal, mas não foi o fim, foi o catalisador. Enquanto Faro se recuperava da ressaca religiosa, com ovos de chocolate e amêndoas escondidas nas casas, Mariana levava Sofia para casa, ignorando os olhares da vizinhança. Dona Isabel, ainda chocada, preparou um chá de camomila na cozinha caiada, o vapor subindo como fantasmas de antigas tradições. Senta-te, Sofia. E explica-me isto tudo. Sofia, o joelho enfaixado por Mariana, falou com voz firme, mas olhos suplicantes. Eu amo sua filha, Dona Isabel. Não como amiga, mas como alma gêmea. Em Faro, no Algarve, onde o mar não julga, nós nos encontramos. A mãe de Mariana cruzou os braços, o rosário tilintando no pulso. Amor. Deus o quis para unir homem e mulher, frutificar. Isto é contra a natureza. Mariana, ao lado, interveio pela primeira vez com coragem. Mãe, e se a natureza for mais vasta? O mar ama a terra sem questionar, as ondas voltam sempre. Sofia é minha onda. As palavras pairaram, e quando o fado melancólico que vazava de uma rádio distante. Isabel baixou os olhos, recordando o marido, cuja perda a endurecera. Eu preciso de tempo. Mas não te afastes dela, filha. Já perdemos tanto. Era uma trégua frágil, mas Mariana agarrou-a como salva-vidas. Enquanto isso, a traição de Ana se voltava contra ela. Os rumores que espalhara voltaram como bumerangue. O grupo de rapazes, envergonhados pela exposição pública, a acusaram de exagerar para desviar atenções de seus próprios pecados, um deles, um caso com uma turista escandinava. Faro, terra de segredos e fofocas tecidas em tabernas como ao Castelo, onde se bebia medronho e se contavam histórias de fantasmas mouriscos, punia os traidores com ostracismo sutil. Ana, isolada, enviou uma mensagem anônima a Mariana. Desculpa. Eu tinha inveja. Vocês merecem ser felizes. Mariana deletou-a sem responder, mas o perdão brotava devagar, como as flores de jasmim na primavera algarvia. Sofia, mais perdoadora, encontrou-a no mercado municipal semanas depois, entre pilhas de laranjas e peixes frescos. Não guardo rancor, Ana. Mas aprende, o amor não é arma. Ana, olhos baixos, assentiu e um laço tênue de reconciliação se formou, não amizade, mas humanidade compartilhada. O amor, agora exposto, demandava proteção mútua. Elas a cultivavam em gestos cotidianos, caminhadas ao amanhecer pela praia da Quinta do Lago, onde o sol nascente beijava as águas calmas, e elas liam poemas de Fernando Pessoa em voz baixa, amo como amo o amor. Não há nada que seja mais. Nem o céu. Dona Isabel, aos poucos, integrava Sofia, convites para jantar, com cataplana de marisco fumegante e conversas sobre o passado de pescadores. Meu marido diria que o mar ensina paciência, confidenciou ela uma noite, servindo vinho de Porsche. Talvez o amor também. Sofia, tocada, retribuía com desenhos, retratos de Isabel jovem, imaginada dançando nos anos 70, antes da viuvez.
A família de Sofia, por sua vez, abria as portas. Jantares no ateliê com o pai pintando ao vivo, a mãe dançando corra para ensinar passo a Mariana, que ria, desajeitada mas feliz. Vês? União familiar, como em qualquer casa portuguesa, brincava o pai de Sofia, erguendo um copo de porto. Mas o caminho não era só flores. Chungimentos residuais surgiam. O padre da paróquia, ao ver Mariana e Sofia de mãos dadas na missa, pregou um sermão velado sobre tentações modernas, fazendo curar fiéis conservadores. Dona Isabel, dividida, consultava o confessor, que, surpreendentemente progressista, influenciado pelo Papa Francisco, aconselhou: o amor que edifica não é pecado. Isabel, apoie sua filha. Aos poucos, a comunidade se dividia. Alguns vizinhos boicotavam as saudações matinais, mas outros, como o padeiro idoso que lembrava escândalos de amores proibidos nos anos de Salazar, piscavam cúmplices. O coração sabe o caminho, meninas. Sofia organizou uma pequena exposição na Galeria de Arte de Faro, Dunas do Coração, com telas que narravam sua história em abstratos, areias entrelaçadas, ondas abraçando rochas. Mariana abriu o evento, voz trêmula: isto é para todos que amam em segredo. Faro, terra de luz, mereça sombras também. A plateia, mista de locais e turistas, aplaudiu e, pela primeira vez, o amor delas ganhou eco público. A profundidade emocional se revelava nas vulnerabilidades compartilhadas. Numa noite de tempestade, comuns no Algarve, com trovões e quando como canhões mouros, Sofia confessou medos antigos. Minha mãe me deixou porque eu era complicada, como ela dizia. Temo perder-te assim. Mariana, aninhada em seus braços no quarto dela, agora um santuário de livros e telas, respondeu: eu te protejo, Sophie. Como tu me proteges da minha própria prisão. Elas choraram juntas, o amor se fortalecendo na dor, como o ferro no fogo da forja de um ferreiro local. Passeios pela Ria Formosa viravam terapias. Observar as garças em voo, Sofia dizia: elas migram, mas voltam. Nós também. Mariana, mais ancorada, respondia: far a nossa migração. Aqui ficamos. A cultura portuguesa, com sua saudade inerente, essa melancolia doce de José Afonso nas canções, tecia-se em seu laço, ouviam álbuns de Marisa no carro do pai de Sofia, dirigindo pelas estradas sinuosas até Sagres, onde o cabo de São Vicente, o fim da terra, simbolizava fins e recomeços. Como os navegadores, exploramos o desconhecido juntas, filosofava Sofia, e Mariana sorria, sentindo-se exploradora pela primeira vez. A traição inicial de Ana, agora redimida em atos pequenos, ajudar na exposição, convidando-as para um churrasco familiar, humanizava o conflito. Eu era cega, invejosa do que tinhas, admitiu Ana numa conversa sincera no café à brasileira. Protejam-se mutuamente, como eu devia ter feito. Era lição para todas. Em Faro, onde histórias de mouros e cristãos se misturavam há séculos, a traição podia virar ponte para entendimento. O amor delas, testado, florescendo em proteção recíproca, Sofia defendia Mariana dos resquícios familiares, lembrando-a de sua força. Mariana ancorava Sofia nos momentos de dúvida artística, sussurrando: tu és obra-prima. Aos 18 anos, com o liceu terminando, elas sonhavam juntas. Sofia para a Faculdade de Belas Artes, Mariana para Medicina, mas Faro como base eterna. Vamos construir nossa casa nas dunas, juravam, mãos unidas sob o sol que nunca se punha no coração. O verão retornou a Faro como um amante paciente, trazendo calor que derretia as últimas resistências. As dunas da praia de Faro, agora testemunhas silenciosas de sua jornada, viam-nas caminhar de mãos dadas abertamente, o vento salgado abençoando cada passo. Mas a ruptura deixara cicatrizes, noites em que Mariana acordava suando, sonhando com a multidão do carnaval, e Sofia, pintando até o amanhecer, vertia dores em cores violentas.
A dor nos molda, Mari, como más culpas falésias de lagos, dizia ela, e Mariana sentia, aprendendo a abraçar a saudade como parte do amor. Dona Isabel, transformada pela compaixão, convidava Sofia para as refeições dominicais, ensinando-a a fazer pão de alfarroba. Mãos na massa curam que palavras não alcançam. Aos poucos, a cozinha virava confessionário, onde Isabel compartilhava histórias do pai de Mariana, tempestades no mar, noites de luar pescando atum, humanizando o legado que outrora sufocara. Ele teria-te amado, Sofia. Via o coração, não as aparências. A sociedade de Faro, lenta como o fluxo da ria, começava a ceder. O grupo de ativistas de Sofia crescia, com reuniões no Centro Cultural de Faro, discutindo direitos LGBTQ+, à luz de velas e vinho de mesa. Mariana, outrora relutante, falava agora. Cresci temendo o julgamento da Igreja, mas o verdadeiro pecado é silenciar o amor. Ana, redimida, juntava-se ocasionalmente, trazendo amigos arrependidos. Eu traí por medo de ser eu mesma. Agora, protejo o que antes feri. A traição virara farol, iluminando caminhos para outros casais escondidos nas sombras da província. Uma noite, durante o Festival de Músicas do Mundo no Teatro das Figuras, elas assistiram a um concerto de fado alentejano adaptado, vozes roucas cantando de perda e reencontro. Sofia sussurrou, é nossa história, Mari. A ruptura foi o fado, mas o amor a vitória. Lágrimas escorreram e elas se beijaram ali, no escuro da plateia, ovacionadas por aplausos que pareciam pessoais. A profundidade do afeto se revelava em atos de proteção mútua. Quando Sofia duvidava de sua arte, e se Lisboa me rejeitar como Faro quase fez? Mariana levava à Capela dos Ossos em Faro, não para assustar, mas para recordar. Os ossos contam histórias de vida intensa. Pinta a tua. Sofia retribuía nos dias sombrios de Mariana, pós-exames, com piqueniques na Ilha da Colatra, colhendo ostras e rindo de conchas em forma de coração. Tu me salvaste do abismo, Mari. Agora eu te carrego. A cultura local tecia-se em seu romance. Participavam da vindima em Lagoa, pés sujos de uvas esmagadas, brindando com mosto doce. Dançavam ranchos folclóricos em Lolé, saias rodando como ondas, desafiando olhares com sorrisos cúmplices. Faro, com sua mescla de moro, romano e cristão, espelhava sua união, diversa, resiliente, bela na imperfeição. O clímax residual veio numa carta anônima para Sofia, resquício de atas, saiam de Faro, ou pior. O medo voltou, mas juntas denunciaram à polícia local, que, sensibilizada por casos semelhantes, investigou. Ana, surpreendendo, testemunhou, eu sei quem é. Um ex do meu grupo, amargo. A justiça, lenta mas presente, trouxe paz. Em retaliação amorosa, elas plantaram uma oliveira no Jardim Manuel Bivar, dedicando-a às amizades que viram amor e aos amores que sobrevivem traições. A placa simples, em azulejo pintada à mão por Sofia, atraía visitantes. Proteção mútua, raiz de todo amor. Dona Isabel inaugurou-a com uma oração laica, que Deus, ou o mar, as guarde. Agora, no limiar da formatura, o amor se solidificava. Viagens curtas testavam a independência. Um fim de semana em Lisboa, onde Sofia mostrou a Alfama Mariana, sentiu o pulso da capital sem medo. Faro é lar, mas o mundo é nosso, declararam, voltando com malas de lembranças, um colar de filigrana para Mariana, um caderno de esboços para Sofia. A família expandia. O pai de Sofia dotava Isabel como cunhada honorária, jantares misturando cataplana com pratos lisboetas. A traição de outrora? Lição gravada. O pior inimigo é o medo interno, confidenciava Mariana a Sofia numa noite estrelada na marina. Tu me ensinaste coragem. Sofia sorria, e tu, paciência. Juntas, invencíveis.
O humanismo brotava, voluntariado na associação LGBTQ+, local, ajudando jovens como elas haviam sido, sendo uma rede de proteção comunitária. Faro, outrora prisão, virava berço. O sol de setembro dourava as dunas como um adeus suave ao verão e Faro pulsava com a energia da colheita, figos maduros caindo das árvores, o ar carregado de mel e sal. Mariana e Sofia, agora formandas, caminhavam pela marginal da praia de Faro, os pés afundando na areia morna, mãos entrelaçadas sem pudor. O liceu ficava para trás como uma concha vazia e o futuro se desdobrava como o horizonte infinito da ria. Medicina em Faro, artes em Lisboa. Como faremos? Perguntava Mariana, o vento bagunçando seu coque agora solto, simbólico de liberdades conquistadas. Sofia parava, traçando o rosto dela com os olhos. Fins de semana no comboio, cartas como nós velhos tempos e verões aqui, nas nossas dunas. O amor não conhece distâncias, só corações. Elas riam, sabendo da verdade. A separação geográfica seria teste final, mas a proteção mútua, forjada na fornalha da ruptura, as blindaria. A traição de Ana, full e redimida, virara ponte para a cura coletiva. Ela organizara um clube de apoio no antigo liceu Amigos Verdadeiros, onde jovens compartilhavam histórias de bullying e aceitação. Eu comecei como vilã, mas aprendi a ser heroína, confessava Ana em reuniões, olhos brilhando. Mariana e Sofia palestravam ali, contando sua jornada sem amargura. A pressão social nos quebrou, mas o amor nos reconstruiu. Protejam-se, mas perdoem. Dona Isabel, agora aliada fervorosa, levava doces caseiros, Dom Rodrigos embrulhados em papel celofane, rezando uma Ave-Maria laica pelo grupo. Deus é amor em todas as formas, declarava ela, e quando o padre progressista que as casara simbolicamente numa cerimônia privada na capela da família, com votos sussurrados, na saúde e na doença, nas dunas e nas tempestades. Não legal ainda, Portugal permitia uniões de fato, mas sagrado no coração algarvio. O romance, maduro agora, tecia-se em profundidades emocionais. Numa viagem a Évora, visitando os templos romanos, Sofia pintava esboços de colunas entrelaçadas, metaforizando sua união. Como estas pedras, resistimos ao tempo. Mariana, fascinada pela história, respondia, e curamos, como os médicos que serei. De volta, enfrentavam desafios práticos. Sofia aceita na universidade, Mariana no curso de medicina. A despedida no cais do ferry para Lisboa foi agridoce, lágrimas misturadas a risos, um colar de conchas como talismã. Liga toda noite, Sophie. Vós tu é meu remédio. Sofia assentia, e tu, minha musa. Pinta-te em cada tela. As chamadas viraram ritual, discussões sobre aulas, saudades expressas em português poético, planos para natais em Faro com famílias unidas. A vitória do amor manifestava-se em gestos humanitários. Inspiradas, fundaram uma bolsa de estudos para jovens LGBTQ+, do Algarve, Dunas Livres, financiada por exposições de Sofia e doações de Isabel. A primeira beneficiária, uma rapariga de olhão com sonhos de escrita, chorou ao receber. Vocês me deram coragem. Faro celebrava, durante a feira de setembro, com ranchos dançando e barracas de marisco, elas foram homenageadas na praça, um cartaz proclamando amor que une, história de Faro. A multidão aplaudiu, confetes caindo como bênçãos, e Ana, ao microfone, brincou, de traidora a fã número 1. O riso coletivo selava a redenção. O fim, humanitário e luminoso, chegava como o equinócio, equilíbrio após a tormenta. Numa manhã de outono, com o mar calmo lambendo as praias, elas renovavam votos na ilha deserta, onde tudo começara, piquenique de queijos e vinhos, o sol filtrando através de nuvens fofas. De crã escondida vida compartilhada, refletia Sofia, desenhando-as na areia.
Mariana, aninhada, respondia: a pressão nos rompeu, a traição nos feriu, mas o amor venceu pela proteção que nos demos. Ao fundo, gaivotas voavam em pares, e Faro, com suas igrejas brancas e dunas eternas, sussurrava aprovação. Não era conto de fadas sem sombras, a sociedade ainda murmurava em cantos escuros, mas uma vitória real, amor que humanizava, que curava feridas coletivas, que transformava Faro num farol para outros. Elas ergueram copos de poncha, brindando ao futuro, pela amizade que virou eternidade. E o mar, sábio guardião, ecoou de volta, ondas suaves carregando sua promessa para o infinito.